Agora vamos a uma moda. Já vi aqui em cima do palco, não dá para dançar. Vamos tentar dançar aqui, porque lá em baixo é muito longe. Agradecer aqui ao Ela que trouxe esse palco das fitas. Não basta lembrar, mente isso, faz favor. Esta dança já nos acompanha há 27 anos. Eu não queria, de maneira alguma, deixar vós conhecer esta moda que é engraçada, complicada, mas é engraçada. Vão ver aí a nossa dança que a gente traz já connosco já há muitos, muitos anos. Vou pedir aos dançarinos os pares, primeiro, segundo, terceiro, quarto, seria o quinto, o meu par. Posso ir ali para baixo, rápido. Eu vou ficar aqui em cima, vou dar a vez ao dançarino nosso. Por mais que está a ver, torna-se um bocado complicado. Mas é uma tradição, eu faço questão de vocês verem como é que é esta moda feita de dançar. O bombo é que vai dar as instruções. Tem que ter atenção ao bombo, está um bocado longe. Dançarinos, tomem atenção à música. E assim vamos, Sr. Artur, faz favor. Muito devagar, é uma moda um bocado mexida. E se quiserem
continuar a ver a gente mais vezes, basta ligarem a televisão. Ora bem, estou a dizer que vão acabar, mas acho que querem o vosso contributo para os bichos. Pronto, estão todos preparados e todas preparadas? É isso, não é verdade? É verdade. Mas antes de nada, queria chamar o Sr. João para fazer aqui uma entrega de uma lembrança. Sr. João Roberto, faz favor, Presidente da Sociedade Civil Marcos de Maria. Uma salva de palmas, por favor, é com muito gosto que o rei está aqui, vem chamar aqui a competência. Queria lembrar todos aqui, exato. Então uma entrega aqui atrás, tem que ser mesmo é uma à frente. Simples lembrança, uma simples lembrança que eles me terem aí, com o nosso contributo, o nosso agradecimento, estamos aqui presentes. Portanto, agora aqui em cima também queria convidá-lo para a nossa última dança, com os meninos. Como é festa, vamos acabar em festa. Vou pedir aos meus dançarinos que vão ir a vocês buscar uma senhora, um senhor, uma menina pequenina, uma menina grande, um cavalheiro, toda a gente, que é para a gente acabar em grande. Vamos aos ranchos também, vamos assim terminar em grande, em festa. É engraçado e faz bem à saúde. Pedi às pessoas que colaborassem. Estavam a bater o pé há pouco. Vamos lá, minha gente, o tempo. Vira, vira, vira.
marcha de saída. Muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado a todos, resta uma boa tarde. Muito obrigado.